A voz ecoou pela casa de fados como um lamento ancestral, rasgando o ar denso de fumo e vinho do Porto. Ó mar salgado, quanto do teu sal são lágrimas de Portugal. Sofia cantava, os olhos fechados, as mãos tremendo no violão e de repente, no meio da estrofe, uma taça de vinho tinto escorregou da mesa da frente e estilhaçou-se no chão de azulejos antigos, espalhando cacos vermelhos como sangue fresco. Todos se viraram, mas Ana, na penumbra da mesa do canto, sentiu o coração parar, não pelo barulho, mas porque, ao abrir os olhos, Sofia fitava diretamente, como se aquela canção de perda e saudade tivesse sido escrita só para ela. Naquele instante, o destino de duas almas lisboetas entrelaçou-se num fio invisível, frágil como o vidro partido. Lisboa acordava devagar naquela manhã de verão, com o Tejo a refletir o céu azul como um espelho preguiçoso. Ana Costa, aos 35 anos, CEO de uma empresa de vinhos exportadores que levava o néctar português aos cantos mais remotos do mundo, observava da varanda do seu apartamento encheado vai-vem dos elétricos amarelos subindo a colina. Vestia um tailleur cinzento impecável, o cabelo curto e negro penteado para trás com precisão cirúrgica, mas os seus olhos castanhos, profundos como as caves de vinho do Douro, traíam uma inquietude que nem o sucesso milionário conseguia aplacar. Mais um dia de reuniões eternas, murmurou para si mesma, acendendo um cigarro apesar da promessa de largar o vício. O fumo subia em espirais, misturando-se ao aroma de pastéis de nata que subia da padaria lá embaixo. Ana crescera em Coimbra, filha de um professor de literatura e uma costureira que bordava azulejos em tecido para turistas. A família era modesta, mas rica em histórias, noites de fado na taberna do avô, onde as mulheres cantavam de amores perdidos enquanto os homens bebiam aguardente. Aos 18, Ana fugira para Lisboa com uma bolsa de estudos e um sonho de independência feroz. Fundara a Costa Vinhos aos 28, transformando-a num império que celebrava a essência portuguesa, o vinho como alma da terra, o Porto como elixir de paixões contidas. Mas por trás da fachada de poder, Ana carregava um vazio, nunca se permitira amar verdadeiramente. As relações fugazes com mulheres da alta sociedade lisboeta eram como provas de vinho, doces no início, amargas no fim. Eu controlo tudo, repetia-se, mas naquela noite, na casa de fados da Bairro Alto, o controle escorregara como aquela taça. Sofia Mendes, 32 anos, era o oposto de Ana, uma alma errante, tecida de contradições como as ruas empedradas de Alfama. Nascida no Porto, onde o Douro serpenteia como um rio de segredos, Sofia aprendera fado aos pés da avó, uma fadista lendária que morrera com a voz ainda e quando nas paredes úmidas. Canta com o coração partido, minha menina, que só assim o fado te ouve, dissera-lhe a avó. Sofia seguira o chamado, mudando-se para Lisboa há 10 anos, onde se apresentava em casas de fado escondidas, a voz rouca e melancólica a atrair multidões de turistas e locais. Vestia sempre vestidos pretos de renda, inspirados nas mouras de outrora, com um chale de Manila drapeado nos ombros. Mas a vida de Sofia era uma sucessão de amores efêmeros, homens que a viam como musa exótica, mulheres que temiam o peso da sua intensidade. A última, uma pintora francesa, partira há meses, deixando-a com um colar de conchas do Algarve e um buraco no peito. Naquela noite fatídica, Sofia cantara a estranha forma de vida de Amália Rodrigues, sentindo cada palavra como uma faca. Ao ver a taça quebrar, os seus olhos cruzaram com os de Ana, uma mulher sozinha, elegante, com um ar de quem carregava o mundo nos ombros. Algo se acendera, não desejo imediato, mas uma curiosidade profunda, como o primeiro gole de um vinho envelhecido. Após o espetáculo, enquanto recolhia as gorjetas num chapéu de palha, Sofia aproximou-se da mesa de Ana. Desculpe pelo caos. O fado tem essa mania de partir coisas. E corações. Ana ergueu o olhar, surpreendida pela ousadia. Talvez seja o vinho que parte. Ou o que nos faz quebrar. Riram-se, um riso tímido que cortou a tensão como uma brisa do Tejo. Conversaram até o amanhecer.
Ana falou de viagens a vinhas no Alentejo, onde o sol beija as uvas até à madureza perfeita. Sofia, de noites em que o fado a levava de volta à infância portuense, com o cheiro de bacalhau assado e o som das gaivotas. Partilharam um copo de moscatel e Ana sentiu, pela primeira vez em anos, o peso dos ombros aliviar. Vem ver-me amanhã, na adega, convidou Ana, num impulso. Sofia aceitou, os olhos brilhando como as luzes dos meliceiros no rio. Dias viraram semanas. Ana levava Sofia a jantares em Belém, onde comiam pastéis de bacalhau regados a vinho verde, discutindo a alma portuguesa, como o saudosismo de Fernando Pessoa se entrelaçava com o otimismo resiliente dos lisboetas. Sofia cantava para Ana em segredo, na varanda do Chiado, versos improvisados sobre uma mulher de ferro que derretia ao luar. O toque das mãos era casto, mas elétrico, dedos entrelaçados ao passear pelo Jardim da Estrela, onde jacarandas roxas caíam como confetes de um casamento celestial. Ana, sempre racional, lutava contra o ciúme que começava a germinar, ciúmes de um passado que Sofia mencionava em sussurros, diamantes que haviam moldado. Não sou de partilhas, confessou-a numa noite, o tom mais afiado que o pretendido. Sofia, sensível como uma corda de viola, notou a sombra. O amor não é uma adega trancada, Ana. É um rio que flui. Mas o ciúme de Ana era incontrolável, como uma tempestade atlântica. Via fantasmas em cada olhar que Sofia trocava com fãs após os espetáculos, imaginava traições em cada mensagem no telemóvel. Ainda assim, o romance florescera, piqueniques no Monsanto, onde riam de anedotas sobre o Marquês de Pombal, visitas ao oceanário, onde peixes coloridos dançavam como memórias felizes. Ana presenteou Sofia com um colar de filigrana minhota, símbolo de promessas eternas. Para que saibas que és minha musa, disse, beijando-lhe a mão. Mas o conflito pairava, invisível como a neblina matinal no Tejo. Uma noite, durante um jantar beneficente na Fundação Calouste Gulbenkian, Ana viu Sofia rir com uma produtora de eventos, uma mulher alta e confiante de cabelos loiros. O ciúme explodiu como vinho efervescente. Quem era aquela? Outra das tuas amigas do fado? Sofia, magoada, retrucou. És tu quem constróis muralhas, Ana. Eu só canto verdades. Saíram separadas, o ar de Lisboa pesado com o cheiro de jasmim noturno. A chuva caía fina sobre Lisboa, como lágrimas de saudade que o céu português tanto gosta de derramar. Ana, no seu escritório envidraçado no Parque das Nações, olhava para o Tejo revolto, os papéis de contrato espalhados como folhas de outono. Não dormira desde a briga na Gulbenkian, o ciúme ruía por dentro, um veneno doce como o vinho de colheita. Sou uma idiota, pensou, recordando o riso de Sofia, puro, sem malícia. Mandara mensagens, mas o silêncio respondia como um fado mudo. Decidiu, iria à casa de fados naquela noite, não como espectadora, mas como penitente. Sofia, no seu quarto apertada em alfama, com paredes cobertas de azulejos rachados e o som distante de um acordeão de rua, afagava o colar de filigrana. Amava Ana, aquela mulher forte que escondia fragilidades como uvas sob a pele. Mas o ciúme dela assustava-a, recordava a mãe que morrera cedo, vítima de um amor possessivo que sufocara sonhos. Não serei prisioneira, jurara a si mesma. Ainda assim, cantaria essa noite, vertendo a dor em melodia. Vestiu o seu vestido preto, prendeu o chale e desceu as escadas íngremes, onde gatos vadios miavam como ecos de solidão. A casa de fados estava cheia, turistas com máquinas fotográficas, locais com rostos enrugados pela vida. Ana entrou discretamente, o coração batendo como o rufar de um tambor de romaria. Sentou-se no mesmo canto, pedindo um copo de ginginha para acalmar os nervos. Quando Sofia subiu ao palco, iluminada por uma lâmpada amarelada, o silêncio caiu como um manto. Cantou gaivota, os olhos varrendo a sala até pousarem em Ana.
A voz falhou por um segundo, mas continuou rouca e profunda. Gaivota, leva minha saudade para além do mar, onde o amor me espera. Cada nota era uma flecha para o peito de Ana, que sentiu as lágrimas quentes traçarem caminhos no rosto. Após o espetáculo, Ana esperou na rua, sob o chuvisco que molhava os paralelepípedos. Sofia saiu, o guarda-chuva esquecido dentro. Ana, vieste. A voz era um sussurro, misturado ao gotejar das calhas. Vim pedir perdão. O meu ciúme é um monstro que devora sozinha. Não quero perdê-la por causa dele. Caminharam sem destino, pelas ruelas de Alfama, onde lanternas de ferro forjado projetavam sombras dançantes. Pararam num mirador com vista para o castelo de São Jorge, o Tejo Negro lá embaixo como um espelho de segredos. Ali, sob o luar que filtrava as nuvens, veio a confissão noturna. Sofia pegou na mão de Ana, os dedos frios do frio da chuva. Eu amo-te, Ana Costa. Não como um fado passageiro, mas como o Douro ama as suas encostas, profundo, eterno, com raízes que o tempo não arranca. Mas o teu ciúme. Ele me assusta. Eu já fui traída, sabes? No Porto, uma amante que me trocou por uma vida mais segura. Mas contigo, sinto esperança. Ensina-me a voar sem correntes. Ana, com a voz embargada, confessou por sua vez: eu construí um império para não precisar de ninguém, mas tu. Tu és o vinho que me embriaga a alma. Prometo lutar contra este demónio. Por nós. Beijaram-se ali, um beijo casto e demorado, selo de promessas sussurradas. O mundo de Lisboa pareceu parar, o sino da sé distante, o aroma de sardinhas assadas de uma tasca próxima, tudo conspirava para abençoar aquele momento. Voltaram ao apartamento de Ana no Chiado, onde se aninharam no sofá de veludo, bebendo chá de ervas enquanto Sofia contava histórias da avó fadista, como ela cantara para Salazar em segredo, misturando rebeldia e melancolia. Ana riu, o ciúme momentaneamente adormecido, e prometeu: levo-te ao Douro na próxima semana. Verás as vinhas ao amanhecer e saberás o que é renascer. Os dias seguintes foram um idílio. Viajaram de comboio para o norte, o landscape mudando de urbano para rural, oliveiras centenárias, vinhedos em socalcos como escadarias para o céu. No Porto, Sofia mostrou a Ana a livraria Lelo, onde as escadas vermelhas inspiraram Tolkien, e sussurrou: aqui, entre livros, eu sonhei contigo antes de te conhecer. Jantaram francesinha no histórico Café Majestic, o molho picante como o tempero da paixão delas. Ana, vendo Sofia interagir com os empregados, risos fáceis, toques leves no braço, sentiu uma pontada de ciúme, mas engoliu-a, recordando a confissão. Estou a aprender, pensou. De regresso a Lisboa, o romance aprofundou-se. Ana integrou Sofia em eventos da empresa, uma degustação de vinhos no Convento do Carmo, onde Sofia cantou um fado adaptado sobre amores de colheita. Os convidados aplaudiram e Ana sentiu orgulho e um vislumbre de futuro. Mas o conflito latente espreitava. Uma colega de Ana, Margarida, uma executiva ambiciosa de cabelos ruivos e sorriso predatório, começou a flertar subtilmente com Sofia durante uma festa corporativa. Que voz magnífica! Devia gravar um álbum. Eu produzo, se quiseres. Sofia, educada, sorriu, mas Ana viu vermelho. Naquela noite, no carro de regresso, explodiu. O que foi aquilo? Estás a colecionar admiradoras agora? Sofia parou o carro abruptamente, na marginal. Chega, Ana. O teu ciúme é uma prisão que constróis sozinha. Se não confias em mim, como podemos sonhar juntas? Lágrimas misturaram-se à chuva no para-brisas. Ana, arrependida, pediu tempo.
Dias de silêncio, pontuados por mensagens de saudade, fotos de Sofia no Tejo, com legendas de poemas de Sofia de Melbreiner e e-mails de Ana com rótulos de vinhos, prometendo um brinde à nossa reconciliação. O outono chegara a Lisboa com um manto de folhas douradas, como se a cidade se vestisse para uma romaria de perdão. Ana passara noites em claro na sua adega privada, provando vinhos velhos, um tinto do Dão que evocava memórias de juventude, amargo como remorso. Eu mudei, repetia, mas o ciúme era uma erva daninha, enraizada no medo de abandono. Ligara para Sofia na terceira noite, a voz trêmula: venha à feira de São Mateus, em Viseu. Lá, entre as castanhas e o vinho, eu mostro-te que sou melhor. Sofia, com o coração mole como pão alentejano, aceitou. Mas sem muralhas, Ana. Só nós duas. A viagem de carro foi uma tapeçaria de conversas. Sofia cantava fado ao volante, Ana contava lendas do interior, como as raposas encantadas das beiras que guiam amantes perdidos. Em Viseu, a feira pulsava com vida, barracas de jerupiga, danças folclóricas com saias rodadas e varas de castanheiro. Comeram morcela assada e beberam licor de cereja, rindo como crianças. Numa tenda de artesanato, Ana comprou um jale bordado à mão, drapeando nos ombros de Sofia. Para te proteger do frio. E dos meus demónios. Sofia sorriu, os olhos verdes como vinhedos ao entardecer. O amor protege a si mesmo. De regresso, o idílio renasceu. Passeios pelo aqueduto das Águas Livres, onde o eco dos passos se misturava a histórias de engenharia portuguesa, serões no Lisboa Factory, entre grafites e livrarias pop-up, onde Sofia recitava poemas de Florbela Espanca sobre desejos femininos. Ana, inspirada, planeou uma surpresa, um concerto privado na sua vinícola no Alentejo, com Sofia como estrela. Cantarás para os meus investidores, mas o verdadeiro público sou eu. Sofia, tocada, abraçou-a sob as estrelas, o cheiro de terra vermelha e eucaliptos ao redor. Mas o paraíso tem serpentes. Margarida, a colega de Ana, não desistira. Ambiciosa e solitária, via em Sofia não só beleza, mas uma fraqueza na armadura de Ana, uma oportunidade de ascensão. Enviou mensagens a Sofia, adorava discutir o teu talento. Jantar? Sem compromissos. Sofia, lisonjeada mas leal, recusou educadamente, mas contou a Ana, esperando transparência. É só profissionalismo, disse. Ana assentiu, mas o ciúme reacendeu-se, agora alimentado por inseguranças. E se ela te oferecer o que eu não posso? Liberdade sem correntes? A tensão cresceu como uma onda no Atlântico. Durante o concerto no Alentejo, com planícies infinitas ao fundo e o sol poente tingindo os vinhedos de púrpura, Sofia brilhou. Cantou amor proibido, adaptando as letras para sussurrar amor entre mulheres, como uvas roubadas ao Deus. Os convidados, enólogos e magnatas, aplaudiram de pé, mas Ana, nos bastidores, viu Margarida sussurrar algo ao ouvido de Sofia após a atuação. Uma congratulação inocente, mas para Ana era traição. Confrontou-a no quarto do hotel, as palavras saindo como veneno. Estás a brincar comigo? Eu abro-te o meu mundo e tu flertas com a minha rival? Sofia, exausta, chorou. Não há flerte. És tu quem vê fantasmas onde há só sombras. Se não confias, acaba aqui. A noite terminou em silêncio, Sofia partindo de comboio para Lisboa sozinha, o jale apertado contra o peito. Ana ficou no Alentejo, bebendo conhaque até ao amanhecer, o remorso misturando-se ao sabor de amêndoas tostadas. Semanas de separação foram um purgatório. Ana mergulhou no trabalho, reuniões em Bruxelas sobre exportações, mas o coração estava em Lisboa. Sofia cantava em casas de fados com menos alma, o público notando a ausência de fogo.
Amigas comuns, como a prima Diana, uma ceramista de Belém, tentavam mediar. O amor português é como o fado, sofre, mas renasce. Finalmente, num domingo chuvoso, Ana apareceu à porta de Sofia em Alfama, encharcada, com um ramalhete de flores de laranjeira. Eu errei. O ciúme cega-me porque te amo tanto que dói. Deixa-me provar que mudei. Sofia, hesitante, deixou-a entrar. Sentaram-se à mesa tosca, bebendo café forte e comendo broas de mel. Ana confessou raízes profundas. A minha mãe morreu cedo, traída pelo pai. Aprendi que o amor é posse, mas contigo aprendo que é entrega. Lágrimas partilhadas lavaram feridas. Reconciliação veio devagar, toques tímidos, promessas renovadas. Sofia aceitou um convite para um retiro em Sintra, onde as neblinas românticas inspiram poetas. Em Sintra, sob os palácios de contos de fadas, o romance floresceu de novo. Passearam pelo Parque da Pena, com pavões a exibir caudas como lecos moriscos, visitaram a Quinta da Regaleira, descendo poços iniciáticos onde sussurraram segredos. Aqui sinto-nos como rainhas exiladas, encontrando o trono uma na outra, disse Sofia. Ana, mais leve, riu. Mas o destino tecia tramas. Uma carta anónima chegou a Ana, de Margarida, insinuando segredos de Sofia, mentiras forjadas para semear discórdia. O inverno instalara-se em Lisboa com um abraço gélido, o vento do norte a uivar pelas 7 colinas como um lamento de viúva. Ana lia a carta na sua secretária de mogno, o selo de cera partido como um coração traído. Sofia tem segredos que te magoarão. Encontra-me no Rocio, meia-noite. Margarida. O ciúme, esse velho companheiro, ergueu-se como uma onda, afogando a confiança recém-construída. Não outra vez, pensou, amassando o papel. Mas a semente da dúvida plantara-se, recordava olhares fugidios de Sofia durante as últimas semanas, atribuições erradas a noites de ensaio. Sofia, alheia, preparava-se para o Natal na sua casa de Alfama, ramos de azevinho nas janelas, um presépio com figurinhas de cortiça trazidas do interior. Cantava vilancicos antigos, a voz aquecendo o frio. Amava Ana mais que nunca, via nela não só a CEO poderosa, mas a mulher vulnerável que dançava fado desajeitado nas noites de vinho. Planeava uma surpresa, um colar de contas de vidro de Murano, inspirado nas Moras, para o jantar de consoada. Mas o pressentimento de tormenta pairava, como o cheiro de mar agitado. À meia-noite, Ana encontrou Margarida no Rocio, sob a estátua equestre de Dom Pedro IV, iluminada por guirlandas natalícias. Margarida, com um casaco de pele falso e olhos calculistas, sorriu como uma raposa. Sabes que Sofia se encontrou comigo há um mês? Não foi profissional. Ela falou de ti, de como o teu ciúme sufoca. Eu ofereci escape. Mentiras tecidas com fios de verdade, o encontro fora breve, sobre um possível álbum, mas Margarida torcer as palavras. Ana sentiu o mundo ruir, o ciúme incontrolável transformou-se em fúria. Traição, murmurou, partindo sem uma palavra. Na manhã de Natal, Sofia acordou com o telemóvel a vibrar, mensagem de Ana, fria como granito. Acabou. Não suporto mais as mentiras. Adeus. O coração de Sofia partiu-se como uma viola afinada demais. Correu pelas ruas molhadas do Chiado, ignorando o frio que mordia a pele, batendo à porta de Ana. Encontrou-a encolhida no sofá, rodeada de garrafas vazias de Porto Tawny. O quê? Mentiras? Margarida mente para nos separar. Eu amo-te, só a ti. Ana, os olhos vermelhos, mostrou a carta. Gritaram palavras como facas, Ana acusando posse, Sofia defendendo liberdade. A briga escalou para o caos emocional, pratos atirados, memórias profanadas.
Tu queres uma musa em exibição, não uma parceira, gritou Sofia. Ana, despedaçada, retrucou, e tu queres o palco, não o lar. Sofia partiu, o colar inacabado caindo no chão como lágrimas de vidro. Dias viraram semanas de vazio. Ana mergulhou no trabalho, cancelando o Natal familiar em Coimbra. Sofia cancelou espetáculos, a voz rouca de choro. Amigas intervieram. A prima de Ana levou-lhe um fado gravado por Sofia, Perdão, com letras suplicantes. Ouve o coração dela, disse. Ana ouviu, sozinha na varanda, o Tejo testemunhar. O ciúme dera lugar ao remorso puro, percebera que a traição era ilusão, tecida por inveja alheia. Mas o dano estava feito. Sofia, ferida, fechara-se como uma concha algarvia. O alto tráfego veio numa noite de ano novo. Fogos sobre o Tejo iluminavam o céu, mas para Sofia era cinza. Recebeu um telefonema de Margarida, confissão bêbada. Eu enviei a carta. Queria-te para mim, mas falhei. Desculpa. Sofia, enfurecida, gravou a chamada e enviou a Ana. Vês? Não era traição minha. Ana, em pânico, correu para a Alfama sob a chuva de confetes. Encontrou Sofia na janela, olhando o fogo de artifício. Perdão, amor. O meu ciúme quase nos destruiu, mas o teu amor salva-nos. Abraçaram-se sob as explosões coloridas, lágrimas misturando-se à chuva. A reconciliação foi crua, promessas de terapia conjunta, com um psicólogo lisboeta especializado em casais LGBT, visitas a santuários como Fátima, pedindo força para o amor. Sofia perdoou, mas com cicatrizes. O amor é como o vinho, melhora com o tempo, mas guarda o sabor da dor. A primavera trouxe renascimento. Plantaram uma vinha simbólica no quintal de Ana, mudas de touriga nacional para simbolizar raízes partilhadas. Sofia gravou o álbum com o apoio de Ana, dedicando às mulheres que amam sem correntes. Mas o conflito não acabara. Margarida, exposta, ameaçou escândalo na empresa, forçando Ana a uma escolha, demissão ou silêncio. Escolheu integridade, confrontando-a num conselho. O amor verdadeiro não se constrói em mentiras. Margarida partiu, mas o episódio abalou Ana, reacendendo medos. O sol de verão regressara a Lisboa, banhando as praias de Cascais em ouro líquido, como se Portugal perdoasse os invernos rigorosos com largueza. Ana e Sofia, agora mais fortes na fragilidade partilhada, passeavam pela marginal, de mãos dadas sem medo dos olhares, um gesto de rebeldia subtil numa sociedade ainda tingida de conservadorismo católico. Somos como as ondas, recuamos, mas voltamos mais fortes, disse Sofia, os pés na areia quente. Ana sorriu, o ciúme agora uma memória domesticada, tratada em sessões semanais onde aprendiam a nomear medos como uvas para prensar em vinho. O álbum de Sofia, Saudade Partilhada, foi um sucesso modesto, críticas elogiando a fusão de fado tradicional com toques modernos, inspirados no jazz de Nova Orleans via Porto. Apresentações em casas de fados lotadas, com Ana na primeira fila, olhos brilhando de orgulho. Tu brilhas mais que as estrelas de Óbidos, sussurrava Ana após cada show. Viajaram para o Algarve, alugando uma casa em Lagos com vista para as Grutas Azuis, onde nadavam nuas ao amanhecer, não em luxúria, mas em comunhão com o mar, limpando almas. Cozinhavam cataplana de marisco, bebendo vinho alentejano, contando histórias de infância. Ana de piqueniques no Mondego, Sofia de festas de São João no Douro com fogueiras e sardinha. Mas a vida, como um fado imprevisível, reservava mais provações. A empresa de Ana enfrentava uma crise, um escândalo de falsificação de rótulos por um fornecedor concorrente, ameaçando a reputação de séculos de tradição vinícola. Jornais como o Público estampavam manchetes: Império Costa em perigo, traição nas vinhas portuguesas. Ana, exausta de reuniões com advogados em Évora, negligenciou o relacionamento.
Só mais uma semana, prometia por telefone, enquanto Sofia, sozinha em Lisboa, sentia o vazio crescer. O ciúme invertia-se agora. Sofia questionava se o trabalho de Ana era amante rival. Vem para casa ou perco-te para os números, escreveu numa carta perfumada com lavanda do Alentejo. O clímax irrompeu numa noite de tempestade, com trovões e quando como tambores de batalha moura. Ana regressou tarde de uma viagem ao Dão, encontrando Sofia embalando malas. Não aguento mais ser a segunda. O teu império come-te viva e eu fico com as migalhas. Ana, o coração apertado, caiu de joelhos no chão de azulejos. O império é nada sem ti. Eu falhei em equilibrar, mas juro, reformulo tudo. Tu és a minha CEO do coração. Horas de conversa, sob o rugido da chuva, revelaram camadas, o medo de Sofia de abandono e, quando a perda da avó, o pavor de Ana de falhar, herdado do pai ausente. Decidiram juntas. Ana delegaria mais, contratando uma vice-CEO para partilhar o fardo. Sofia comprometeu-se a turnês curtas, priorizando o ninho. Viajaram para uma romaria em Vila Real, participando na festa de São Gonçalo com danças circulares e romarias de amor, onde casais trocam lenços bordados como votos. Ali, sob romarias de castanheiro, renovaram votos casto. No fado da vida, cantamos juntas. O escândalo resolveu-se com transparência. Ana publicou um comunicado honrando a herança portuguesa, doando lucros a produtores locais. A crise uniu-as, transformando fraqueza em força. Outono trouxe colheita, vindimias no Douro, onde pisaram uvas de mãos dadas, o sumo tinto manchando vestidos como sangue de paixão. Sofia compôs uma canção para Ana, CEO do meu fado, cantada num festival em Coimbra. Público aplaudiu, mas o verdadeiro eco foi no peito de Ana. Finalmente, controlo o que importa, o nosso amor. No entanto, uma sombra final, a saúde de Sofia fraquejou, uma rouquidão persistente, diagnosticada como nódulos nas cordas vocais, resultado de anos de canto forçado. E se perder a voz, sussurrou ela no Hospital de Santa Maria. Ana, a rocha, segurou-lhe a mão. A tua voz vive em mim. Cantaremos em silêncio, se preciso. Cirurgia bem-sucedida, recuperação em retiro na Serra da Arrábida, com meditações ao mar e chás de ervas. Sofia emergiu mais resiliente, a voz mais suave, mas profunda. O silêncio ensinou-me a ouvir-te melhor. O ciclo da vida em Portugal é como as estações do Tejo: inverno de dor, primavera de renovo, verão de plenitude, outono de colheita reflexiva. Um ano após a tempestade, Ana e Sofia casaram-se numa cerimónia íntima na Capela de São Jerónimo, em Belém, não legal, pois o casamento igualitário, embora aprovado em 2010, ainda carregava estigmas em círculos conservadores, mas um ritual do coração, com votos trocados sob vitrais que filtravam luz arco-íris. Amigas e família, a prima ceramista, tias portuenses com chales de lã testemunharam, bebendo espumante de bairrada e comendo bolos de amêndoa. Sofia cantou estranha forma de vida, adaptada. Por ti, eu vivo esta forma estranha de amar. A vida pós-casamento foi uma tapeçaria tecida com fios de rotina e magia. Ana reformulou a empresa, criando uma linha de vinhos Saudade Dupla, rótulos com poemas de Sofia gravados em relevo, doando parte dos lucros a associações LGBT portuguesas, como a Rede ILGA. O nosso amor não é segredo, é herança, disse numa entrevista ao Expresso, quebrando barreiras. Sofia, com a voz recuperada, lançou uma turnê pelo país, de Faro a Braga, cantando em castelos medievais e tabernas ribeirinhas, sempre com Ana ao lado, gerindo logística como uma general carinhosa. Conflitos menores surgiam, ciúmes residuais de Ana quando fãs tocavam Sofia, inseguranças de Sofia com o glamour corporativo de Ana, mas resolviam-nos com diálogos honestos, inspirados na terapia. O amor humaniza-nos, refletia Ana, lendo Camões à noite. Amor é fogo que arde sem se ver.
Viajaram para o estrangeiro pela primeira vez juntas, Itália, onde compararam fado com tarantela, mas o coração puxava sempre para casa, piqueniques no Estoril, onde o Atlântico sussurrava segredos, festas de Santo António em Alfama, dançando arraiais com sardinha e manjerico. O clímax final veio com uma gravidez inesperada, não biológica, mas escolhida. Adotaram uma menina de 5 anos, órfã de um lar no Alentejo, chamada Maria, com olhos como o Tejo e riso como sino de igreja. O processo fora árduo, burocracia portuguesa, olhares enviesados de assistentes sociais, mas o amor triplicou. Maria chamava Ana mãe das vinhas e Sofia mãe do canto, aprendendo fado infantil e a pisar uvas em miniatura. Somos uma família portuguesa, resiliente, apaixonada, com alma de mar, disse Sofia, embalando-a ao som de uma nina. Anos fluíram como o Rio Douro. Ana aposentou-se cedo, transformando a empresa num coletivo de mulheres produtoras. Sofia fundou uma escola de fado em Lisboa, ensinando os jovens a cantar sem medo. O ciúme incontrolável de outrora tornara-se anedota. Lembras quando parti uma taça por tua causa? Ria Ana. A confissão noturna no Mirador de Alfama era lenda privada, símbolo de vulnerabilidade. E a esperança? Vivificava-se em Maria, que crescia livre, sonhando ser engenheira de pontes, como o 25 de Abril uniu Portugal. Num entardecer no Chiado, sentadas na varanda com vistas para o Tejo, Sofia e Ana brindaram com o seu vinho especial. Às mulheres que amam contra ventos e marés. O sol mergulhava no rio, pintando o céu de laranja e púrpura, como um fado visual. Não era fim perfeito. A vida reserva rugas, doenças, despedidas, mas humanamente belo. Amor que cura, perdoa, renasce. Em Portugal, terra de saudades e esperanças, duas almas encontraram o seu porto seguro. E assim, o fado delas continuou, não em lamento, mas em canção de gratidão eterna.